daquele jeito, rapaziada. Vem atuar, não, mano. Vamos que vamos! Aqui na Leste, então já te bati na Zil. Vixe! Zona Leste, barulho é pra você com vontade, certo, tio Pac? Certo. Barulho quem gostou das rimas de Caio. Barulho quem gostou das rimas de Jorge. Vixe, pra você com vontade. Caio. Jorge. Caralho. Levanta uma mão só com vontade. Pra quem gostou das rimas de Kairos. Com vontade, eu vi gente levantando sem mão. Mentira, brincadeira. Beleza, pra baixar. Levanta sua mão com vontade. Quem gostou das rimas de Jorginho. O visual do Jorginho aqui, certo? Jorginho 1-0 e tudo que vem. E quem terminou? Então começa você pela atitude positiva de jogar sua mão lá em cima, em seu membro superior, até onde der, antes dele descolar do resto do seu corpo. Vamos lá! Yes, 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 yes
inimigo tenta me pegar, só que eu esquivo, esquivo, cê nunca vai chegar. Cê acha que cê é bom? Cê é um peixe pequeno, eu sou um megalodon. Posso morrer na leste, por isso eu me derramo. Morro do lado do estádio do time que eu amo. Você já tá ligado, faz o meu versado. Eu posso morrer aqui porque aqui é só um sagrado. Por isso, sua rima é prematura. Se eu morrer, eu viro a culpa para as gerações futuras. Você não aprendeu, esse é o incentivo. Se você não aprendeu, hoje aprende comigo. Não sei como você sabe que eu sou verdadeiro. Te bati no primeiro, segundo e vai apanhar mais no terceiro. Marcha na moleque. Aí, é o terceiro round. Vocês que pediram essa bodega, hein, tio? Fala pra ele. Como você vai falar? Quem quer ver o terceiro round gostoso, crocante, suculento? Grita o quê? Na moral, chega mais pertinho aqui. Você que tá aqui, mano, vamos fazer a vibe do bagulho, sem maldade. Uma pá de gente, uma pá de MC, que se fosse a vez deles, eles iam querer a vibe, mas tá todo mundo aí trocando ideia. Olha a pedra! Então você que é plateia e tá aqui com nós, na resistência na parada, vamos fazer acontecer a vibe desse terceiro round, é dois MC cabuloso. Certo? Cheiado! Vamos que vamos! Geral com a mão pra cima, zona leste! Sanguinário pra improvisar. Você é sanguinário, por isso é o funk bang. Sua energia é negativa pra combinar com seu sangue. Você nem sabe se o meu sangue é negativo. Ele pode até ser negativo, pelo hip hop ele é positivo. Alta meu sangue, ele tem demência. Ele perde a própria potência. Pega meu sangue e coloca no corpo, que aí você sente um pouco da minha. Segura o beat. Um pouco da sua essência. Qual a essência? Rima nada, fala bosta e deu uma prepotência. Não entendi o que você falou. Minha rima é uma beleza. Eu não sei se seu sangue é negativo, mas sua energia eu tenho certeza. Toma lá porque ele não tem o meu manso. Se minha energia é negativa, me livro disso com banho de sal grosso. Sabe o que eu faço? Que a rima já é pronta. Eu não falo que eu só posso fazer uma de bosta. E foi essa bosta que pagou minhas contas. Não pagou as contas não. Ele falou de sal grosso aqui na improvisação. Então pega o sal grosso, segura na sua mão, joga na cabeça. O Caioz é sua assombração. Ele quer sua assombração, vai tomar no cu. Só pega a visão do papo que eu falo pra tu. Assombração, sal grosso, cê vai tomar no cu. O medo de assombração, sou protegido por Exu. Protegido por Exu, isso que eu vou falar. Exu também protege, e agora eu vou rimar. Exu também me protege, e você deu a brecha. Minha vida é de Oxóssi, cê na mira da minha flecha. É uma mira da sua flecha que agora se espanca. Sou tipo aprendiz, me chama de pera branca. Cê não tá entendendo, você toma no cu. Ele quer abrir a perfeita igual de um Oxóssi. Eu guerreiro persiste igual ao cu. Hadouken, Shoryuken, Hatake Kuga, Hewis, Perfect. Mano, alguém matou alguém, mano. E você, Joãozinho, vai decidir. Algo aconteceu, certo? Vamos lá. Por hora de rima, Tupac. Por hora de que começou. E aí, atenção na votação. Barulho pra quem gostou das rimas de Kairos! Diferentemente, barulho quem gostou das rimas de Jorge! Kairos para a final!